Este vídeo é para você. Este vídeo aqui é para você que acha que marca de bronzina é tudo igual. Não é não, tá? Não é não. Então você, proprietário de veículo, que levou o seu carro para fazer a retífica do motor, e aí o seu mecânico te deu a lista do que precisa, e você falou, não, deixa que eu compro. E você foi comprar e foi no mais barato, não é questão do mais barato não, tá? Porque às vezes tem uns aí que eu vou te falar. É complicado dizer. Mas nem sempre a marca, né? Tipo, essa diversidade de marcas que tem, você pode acabar achando que os padrões são os mesmos. Não são. Lembre-se, a forma é diferente. Tá ok? Certo? Então, deixando bem claro, marcas de bronzina não é tudo igual. Anéis, pistão, não é tudo igual. Então, toda vez que você, proprietário de veículo, for fazer a retífica do seu motor, levar no seu mecânico, lembre-se, sempre compre de primeira linha, de uma marca muito conhecida e pela história da marca, né? Metal Leve, Mari, etc. Essas marcas, elas são pioneiras. Então, nunca leve o mais barato para o seu mecânico, para depois, quando tiver um problema, você não falar que a montagem foi errada ou a retífica foi mal feita. Então, esse vídeo é para mostrar a diferença de folga que tem de uma marca para outra. E, claro, é 3 cilindros. Nesse caso aqui é de um Firefly, de um mecânico inscrito nosso, que trouxe para a mecânica Nunes fazer o ajuste desse motor, já que ele já estava arrancando os cabelos. Pô, Nunes, o cara não manja? Lógico que manja. O cara manja, tem experiência, o cara tem nome, o cara tem história. Mas, às vezes, o que acontece? Ah, não. Vamos pôr essa aqui. Tá com preço legal, o cara já tá meio apertado. Vamos ajudar o cliente, vamos comprar mais em conta. Eu não me recordo se foi o cliente que comprou ou se foi ele que comprou. Não estou fazendo aqui julgamento. Mas o vídeo é para mostrar que existe sim diferença na hora do ajuste entre marcas. E lembrando, bronzina, vocês sabem, né? Vocês sabem, bomba de óleo gera vazão. Bronzina gera pressão. Ou seja, quanto maior a folga, menor a pressão, certo? Deixando para vocês bem claro, que muita gente acha que bomba de óleo gera pressão. Bomba de óleo, ela gera é vazão. Então não saia daí, fique até o final do vídeo e aprenda aqui mais uma dica da Mecânica Nunes, o seu canal da informação. Então, galera, esse vídeo aqui é para falar para vocês aí, para mostrar para vocês, na verdade, que o virabrequim do Firefly, quando você compra novo, que é standard, é óbvio, você não pode usar qualquer marca de bronzina, senão você ganha folga, e folga excessiva. E aí é óbvio, ligou o carro, né? Quando ele chega à temperatura de trabalho, ele acende luz do óleo, certo? Isso aqui é de um brother nosso aí, e ele comprou. Só que a bronzina que tá aqui, qual que é a bronzina que tá aqui? Aquela vermelhinha, da embalagem vermelhinha, não vou falar nome que você sabe, né? Os caras adoram um processo, né? Falou mal do produto deles, você tá na roça. Essa daqui, que eu tô na minha mão, né? Não sei se vai dar pra vocês verem aí. Tá vendo? Tem até uma marquinha aqui, é pra saber se já foi usado ou não, que os caras não é bobo. Essa daqui é aquela da embalagem amarelinha. Então você já sabe qual que é. Então assim, vai pôr um virabrequim standard, nunca use a vermelhinha. Use da embalagem amarelinha, da embalagem azulzinha, que é da Metal Leve e da Malha. Quando a gente fala mal, a gente não pode falar marca. Quando a gente fala bem, a gente pode falar. E aqui, ele tá um pouco melhor. Ele está um pouco melhor, um pouco mais justo. Por quê? Vou mostrar pra vocês. Ele só está um pouco mais justo porque eu peguei esse papelzinho aqui, ó, que é um comprovante de transação via cartão. E eu dobrei ele. Eu dobrei. Eu cortei um pedaço, dobrei e coloquei por debaixo da bronzina, né? Aqui na capa da biela. E ainda assim, não travou, ó. Vocês podem ver que não travou. Mas isso, galera, só aconteceu na biela, na móvel. Quando é já no mancal, na bronzina de mancal, ele travou somente com um lado do papel. Eu não precisei dobrar. Ou seja, mancal ficou ok, biela não ficou. Ah, não, biela dilatou. Não, porque esse carro aqui não provém de aquecimento. Então não é biela, tá? Não é biela. E outra, eu testei todas. Não ia dilatar 3 bielas. Sempre é uma, duas no máximo, não as 3. Então,
Para o mancal, a vermelhinha serviu. Para a biela, não serviu. E aí, outros detalhes. Vou falar por que também. Não sei se vocês sabem, família Ford, e acho que a família Fiat, família GM, família Peugeot também, muitos deles têm cores de bronzina. Vocês já devem ter visto que tem umas que vêm com uma corzinha aqui. Isso é uma diferençazinha, meu, quase imperceptível. Entendeu? Até com a mão aqui você não consegue sentir a diferença de folga. Você só percebe a diferença, né? No caso, com um súbito. Sem súbito você não pega. E aqui, eu, Nunes, como que eu peguei? Como que eu peguei, né? Eu, Nunes. Sem um papelzinho, é claro. Sem um papelzinho. Com um leve suorzinho de óleo na bronzina. Você coloca a biela nesta posição. Pede para alguém segurar para você aqui. E você coloca o dedo aqui empurrando para cima. Empurrando o dedo para cima. E aí, o que, que você faz? Você faz isso com a outra mão. Quando você faz isso, aí você ouve... Você escuta a folga, você não vê a folga, mas você escuta e não pode ter folga, vocês sabem disso, entendeu? Então essa é a dica que eu dou pra você que tá mexendo aí com Firefly e não tem tanta experiência com motor, né? Então assim, outro detalhe importante, hábitos ruins que nós mecânicos temos. Ah, comprou virabrequim, comprou bronzina, pegou biela nova... Coloca, aperta e monta. Não, não é coloca, aperta e monta. A gente tem que perder esse hábito. Por mais que a gente faça isso, por causa da pressa, demanda alta. Não, passa o olhinho e procure folga. Tá na dúvida se tem folga ou não? Pega o papelzinho da maquininha de cartão, coloca só um lado e já vê se ele fica mais justo. Com dois lados tem que travar. Eu coloquei dois lados aqui e não travou. E aí, pra não falar que é... boquetagem minha, que eu tô metendo louco aqui pra fazer vídeo, eu não vou nem pausar o vídeo, tá? Não vou nem pausar o vídeo pra poder aqui eu pegar, soltar, pra não falar que eu estou denegrindo a marca vermelhinha, certo? Pera aí que vocês vão ver. Não vou nem pausar, tá? Não vou nem pausar o vídeo. E vocês viram que ela está livre, né? Vocês viram que ela está livre. Como eu tô ruim pra segurar aqui, ó, e eu não quero pausar o vídeo, eu vou deixar aqui. Ai, que maravilha. E eu não queria pausar o vídeo, né? Mas o celular caiu. Mas continua sem pausar. O celular é uma benção. Eu não vou nem cortar o vídeo pra falar que eu pausei. Não vou nem cortar o vídeo. Mas vou deixar ele aí, ó. Aqui sozinho não dá, né? E aí, bonitão, bom dia. Tô gravando um vídeo aqui. Tô gravando um vídeo. Deixa eu só... Ah, eu tava precisando 2 minutos atrás. Agora. Vamos lá. Maria. Já virou até a câmera aqui, já que maravilha. Pronto, aqui, ó. Tirei, certo? Essa aqui é a bronzinha da marca vermelhinha. Ó. Ó quem tá ali, ó. Ó. Olha quem tá aqui debaixo, dobrado. O papelzinho. Tá? E ela, como eu falei pra vocês, não travou. E ela deveria ter travado. Vendo? Esmagou tudo, ó. Não sei se dá pra você ver, ó. O alta parte do papelzinho, ó, tá pro lado, né? Porque eu não consegui cortar 100%, ó. Então você vê que aqui, ó, é dois papéis, né? No caso, é um papel dobrado. Vou ver se eu consigo tirar aqui. Pronto, ó. Ó o papel dobrado, ó. Vocês estão vendo? Então viu aí que não é blefe do canal, certo? E não travou, e deveria ter travado. Já no mancal, eu coloquei só assim e travou. Ou seja, pro mancal, a bronzina serviu da marca vermelhinha, certo? Mas pra... Eita, nós, vai ficar uma bagunça esse vídeo, porque eu filmei depois ao contrário, ficou virado. Tá vendo? Então vocês vão ver isso. Então, repetindo, pro mancal, eu coloquei só assim e travou. Pra biela, eu tive que colocar assim e não travou. Beleza? Então fica a dica aí da mecânica Nunes. Certo? Bora resolver essa onça aqui com a bronzina. Metal leve. Metal leve, male. Mas não recomendo a vermelhinha. Galera, montei com a bronzina amarela. Pode falar, Gui. Quer que eu segura? Não. Montei com a bronzina amarela. E aqui tá com a bronzina vermelha, né? Eu não posso mostrar... muita coisa, que senão vocês estão ligados. Mas de longe, assim, vocês já sabem que é ela, né? O Guilherme tá aqui segurando. Lembra que eu falei? Agora você segura aqui, ó. Vamos lá. Eu vou botar ela de volta depois, tá? Empurrando com o dedo pra cima, você bate, ó.
sem ruído nenhum. Ó, sem ruído nenhum. Então o Guilherme vai continuar filmando aí pra mostrar a transparência. Pode baixar um pouquinho aqui, Guilherme. Baixar, só segura. Aí agora vocês vão entender o que, que é uma marca de bronzina, que deveria ser padrão. Então prova-se que marca de bronzina não seguem padrões. Elas não saem da mesma forma. Ou seja, sempre vai ter divergência. E male, metal leve, KS, etc e tal, sempre vai ser uma bronzina mais justa. Vai por mim, ó. Tô trocando aqui, ó. Tirei a boa, tô colocando a que eu não recomendo pra ninguém. Você que fala bem dela, respeito você. Quer pagar pra ver? Pague pra ver. Eu não pago pra ver. Já tive sérios problemas por causa dela. Minha experiência nunca foi boa. Então quando o cliente vem aqui e traz ela, eu já falo, ó, irmão, leva de volta porque eu não vou montar. Beleza? Eu sou um mecânico, eu sei que o dinheiro é seu, mas o mecânico sou eu. E aí você vai querer garantia, não vai querer garantia? Então pronto, você vai querer garantia, tem que ser da minha forma. Ou você confia no meu trabalho, ou você não confia no meu trabalho. Aí você pode levar em outro lugar, sem problema nenhum, que a gente respeita. Né? A gente se respeitando, a gente consegue conviver, né, no mesmo âmbito. Beleza? Então esse vídeo aqui é pra ajudar, orientar quem acha que é tudo igual. Ou seja, japonês não é tudo igual, tá? Deixando bem claro. Bora lá. Segura aí de novo aqui. Ó. Coloquei a da marca vermelhinha. As outras estão aqui, ó. Que é a Mali. Essa aqui é Mali. Vou pegar a caixinha aqui pra vocês observarem, certo? Então tá aí. Agora vamos lá. Com o dedo aqui. Lembrando, tá sem o papelzinho, ó. Papelzinho dobrado está sem, ó. Está sem o papelzinho. Agora vamos lá. Tá aqui meu dedo, ó. Tá vendo esse barulho, ó? Vocês estão ouvindo esse barulho? Deixa eu prender mais o virabrequim, que eu não tenho o suporte de virabrequim, tá? Cês, desculpa aí. Ó. Ó, tá vendo esse barulho de sino, ó? Isso é folga, ó. Então você faz isso. Empurra com esse dedo pra cima e bate com esse. Talvez o vídeo não saia legal, o áudio, porque, né, eu vou passar pro YouTube, os caras comprimem, aí vocês já viram. Aqui, você consegue pegar? Consegue, você consegue pegar, mas é muito difícil balançando assim. Entendeu? Balançando assim é muito difícil. Então a regrinha é essa, é fazer, empurrar com esse pra cima e bater aqui, ó. Aí você ouve o barulho de metal. Por quê? Tá fazendo isso, certo? A folga aqui é essa. Então, ou seja, não recomendo usar no Firefly em nenhum 3 cilindro essa bronzina. O que, que nós da mecânica Nunes fazemos quando vai retificar um virabrequim de qualquer carro 3 cilindro? De qualquer carro 3 cilindro, sem exceção. Você tem que mandar para sua retífica o bloco, se tiver subcarte ou subcarte, os parafusos do mancal e levar, claro, a biela com as bronzinas de mancal e biela. O que o cara tem que fazer lá? Você tem que orientar para ele. Coloca as bronzinas de mancais, torqueia de acordo com a tabela de montagem, passa o súbito, vê qual é a medida e faz a retífica do virabrequim acerca da marca da bronzina. Aí você pode usar qualquer marca de bronzina. Aí você pode. Mas como esse é standard, não tem como você fazer isso. Então no standard, eu só recomendo desta marca. Mali, Metal Leve, KS. Não tem outras lá que é aquela... a Best alguma coisa, não me lembro, nunca usei. Tem outras aí, Sentinel, também não me recordo, nunca usei. Mas eu sei que essa da vermelhinha, não recomendo pra vocês. Então fica mais uma dica aí da Mecânica Nunes. Tchau, tchau. Se esse vídeo ajudou você, lembre-se, curta, comente, compartilhe, se inscreve no canal e ative as notificações.